você pescaria um carapau, hein? Mal iniciei aqui o carapauzinho no jeito. Beleza, pessoal? Primeiro carapau aí, hein? Vamos que vamos. Valeu, galera. Carapau top, hein? Valeu, vou tirar aqui. Um abraço aí pra todo mundo. Aí, pessoal, peguei, pessoal. Pessoal, show de bola. Aê, galera. Carapauzinho top, hein? Que bacana, pessoal. Valeu, pessoal. A adrenalina tá aqui pegando fogo. O negócio tá pegando fogo, pessoal. Carapau aqui, ó. No puxão, pessoal. Peguei no puxão, hein? Olha onde pegou. Um do lado aqui. No puxão. Não foi pela boca, não, hein? Coitadinho, desculpa, carapau. Aí, pessoal, ó. Carapau top, hein? Ai, ai, ai. Chora não. Aí, pessoal, valeu. Tá pro saco. Fala aí, galera, mais um, hein? Mais um aqui pra nossa pescaria, hein? Acrescentando aqui mais um no nosso vídeo aí, pessoal. Ó, escado no peito de frango, hein? Pego no peito de frango. Beleza, pessoal? Um carapauzinho aí, ó. Mais um. Olha aí nossa lancheirinha agora. Temos quatro, hein? Valeu, galera. Mais um. Valeu, valeu, valeu. Aí, pessoal, tudo de bola, hein? Peitura, pessoal. Beleza, pessoal. No peito de frango, hein? Peito de frango. Valeu, pessoal. Arrumou um saquinho pra coelha. Valeu. Fala aí, pessoal, boa noite. Quero mandar um grande abraço aí pra vocês que estão me assistindo aí. Muito obrigado aí por nos assistir, por ter dado um apoio aí no like aí, na subscrição do nosso canal aí, beleza, pessoal? Hoje estamos aqui em Peniche, vamos para mais uma pescaria noturna. Vamos ver o que a gente consegue pegar aqui, beleza? Tô com duas canas aqui, 4,20 m, a boia lá embaixo já isquei, já lancei. Pescando com peito de frango hoje, hein, pessoal? Vamos ver, peito de frango e camarão. Vamos ver se a gente consegue pegar um peixe aí pra mostrar pra vocês aí, beleza? Um grande abraço aí, até já. Fica com nós aí. Aí, pessoal, mais um. Eu vou soltar ela, né? Muito pequenininha. Vou demover ela. Olha lá, peixinho. Olha lá, peixinho. Nossa senhora, sujou tudo. A defesa dela aí, ó. Se borra toda. Olha pra isso, pessoal. O peixe se caga toda. Mas tá bom. Que bom. Viu? A cavala, rapaz. Uma cavala, meu Deus do céu. Olha isso, pessoal. Que espetáculo, galera. Olha uma cavala gigante, meu irmão. Que maravilha, pessoal. A gente tava ali naquele lugar, ó. Mudamos pra aqui, pessoal. Meu Deus do céu, que cavala bruta. É muito pesada, velho. Vamos lá, pessoal.
bicha tem uma força que eu vou te contar. Rapaz, embuchou, mano. Deixa eu pegar aqui, ó. Tem que comprar um alicate, hein? Alguma loja de pesca, hein? Se quiser que eu patrocine, manda um alicate aí pra mim. Um alicate de desembuchador. Valeu, pessoal. Vou tirar aqui, hein? Um abraço aí pra vocês aí. Vou mostrar aqui a cavala direitinho. Aí, pessoal, ó. Eita, bicho é duro. Bicho é forte. Valeu, pessoal. Até já. Fala aí, pessoal. Voltei aqui. Tive que sair correndo de lá, pessoal. Começou a chover. Não deu nem tempo de finalizar o vídeo, pessoal. Um pé d'água caiu. Tive que sair correndo de lá. Como vocês podem ver aí, ó, começou a chuva a descer. A gente pegamos esses 7 ou 8 peixinhos aí, carapau, e pegamos uma cavala no final do vídeo. Beleza, pessoal? Grande abraço aí pra todo mundo aí. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Valeu!